que é isso? O rio está nos chamando, a floresta e sua magia. Povos indígenas e ribeirinhos, bichos e plantas nos contam sobre destruição, luta, beleza e tecnologia. Num mergulho fantástico, viemos conhecer as forças que impedem a queda do céu. Secas, enchentes, a floresta também é um regulador do clima, né? Eu não vou me silenciar. A nossa história tá aqui. Nasceu aqui, foi caminhando igual a gente, né? Elas transmitem uma força, mas ao mesmo tempo uma sensibilidade. Isso é transformador. Conexão, identidade, biodiversidade e ativismo.